Bom dia, pessoal. Aqui é o pós o plantio, mais uma vez, com a graça de Deus, para que ele nos proteja sempre, pessoal. E hoje, pessoal, eu tô com uma super dica para você. É isso mesmo, pessoal. Hoje, pessoal, nós vamos terminar o nosso serviço de como reformar aqueles vasos que nós aprendemos a fazer com toalhas velhas, panos velhos. Hoje nós vamos dar início ao treinamento de como nós reforçarmos os vasos por dentro e trabalharmos com a pintura por fora. É isso mesmo. O vídeo vai ser bastante legal, gente. Atraente e relevante. Vai te ajudar se você quer ter um vaso bonito, mais reforçado. Assista o vídeo e vem comigo e deixa de enrolação. Então vamos lá, gente. Para os primeiros passos que vocês vão precisar vai ser cimento e areia. Vocês vão pegar 500 gramas de cada e vai fazer a sua receita básica. Se seu vaso for muito grande, você bota 1 quilo e 1 quilo. Tá entendendo? Vocês vão fazer essa massa aqui, ó, gente. Ó, vocês podem ver, eu já fiz. E vocês vão pegar e vão fazer esse procedimento aqui, ó. Tá vendo? Enchendo as bordas. Eu já tenho costume, eu encho com a mão mesmo. Mas você que tem alergia a cimento, você utiliza uma luva aí pra você tá podendo fazer isso aí, tá entendendo? Então você pega um pouco de cimento e enche as bordas. Que é assim. Um conselho, gente. Não enche a borda até em cima, não. Por quê? Porque até em cima vai ficar muito pesado. Você enche até a metade. No outro dia você pega e enche o resto. E o vídeo foi isso aí, gente. Espero ter ajudado aí. Fica agora com a segunda parte do vídeo, que é a pintura. E já tô voltando. Voltando aqui, gente, para dar continuidade ao vídeo aí, parte final. Vocês podem ver aí. Tô com as tintas aqui, os pincel. E para nós pintarmos, gente, muito simples. Você vai pegar o pincel. Vai fazer primeiro o cal, gente. Ó, como vocês estão vendo, branquinho. Tem que ser primeiro o cal, gente. Tá entendendo? Para o vaso ficar igual a isso aqui, ó, gente. Branquinho. Depois vocês vão pintar. Ele já tá seco aqui. Por isso que vocês vão pintando, gente. Tá entendendo? Se vocês quiserem que fique uma cor mais bonita, eu sugiro que vocês pintem de branco primeiro. Tá entendendo? Aqui eu tenho as outras tintas, uma vermelha e tenho uma cor verde, da marca Coral. Vocês podem ver aqui, é uma tinta, uma cor muito bonita. Você pode pintar assim os vasos aí. Tá entendendo, gente? Aqui está o vaso que nós fizemos na parte passada. Todo pronto já, seco. Tá vendo? Tá pronto para pintura. Já. E é muito simples. É só isso mesmo. Vocês vão pegar o pincel.
e vão pitar. Vai passando. Tá entendendo? Quanto mais estiver forte, mais branco vai ficar quando secar. Entendendo? Vocês saem passando aí. Tá entendendo? Agora existe, gente, um método bem mais simples, bem mais fácil, que você pode pintar com tintas spray, aquelas tintas aerosol que você... Muito mais prático também, para você que não quer ter... Tá pintando duas mãos, isso, aquilo, outro, você pode utilizar tinta spray também. Mas para você que já tem esse material na sua casa, como eu tenho essas tintas, o método que você tem que fazer é isso. Aceitando todas as instruções aí, você pode utilizar também o vassourão. Se você quiser mais rápido, você mela aí e depois os cantos você passa o pincel. E é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi esse. Gostou aí? Dá teu joinha aí. Se inscreve para acompanhar. Compartilha com as tuas amizades e fui!